Fala galera, mais um jogo aqui de Naruto no canal. Você passa depois da escola ninja, né? Episódio. Minha armadilha. Boa. Ah, não, mano. Acho que não é isso. E bem galera, é isso, espero que vocês tenham gostado aí, fazendo aqui pra vocês o jogo do Naruto. Espero que vocês tenham gostado, foi feito com muito carinho e falou, é nóis.